boa tarde. Hoje nós temos um bate-papo muito gostoso com Cláudia Miranda, diretora da revista Class. Cláudia, é um prazer ter você aqui no programa 10 anos de revista Class. Que data bonita! Então, muito obrigada, Rilva, pela oportunidade de estar aqui hoje com você. Eu estou admirando muito esse trabalho que você tem feito aí à frente do programa In Loco. E estamos aí comemorando os 10 anos da revista Class, com uma festa maravilhosa que vamos fazer agora em outubro. E com uma edição muito especial da revista agora para comemorar essa data tão importante. Cláudia, como que surgiu a ideia em lançar a primeira revista? Então, eu sou uma pessoa assim, de família muito festeira, gosto muito de festa. Quem me conhece sabe que é uma família que gosta muito de comemorações, de festas. E há 10 anos atrás, eu colaborava com a Folha do Sudoeste na página social e com a Regiane também, quando ela tinha a revista Imagem. E me deu vontade de fazer uma revista com a minha cara, com a minha personalidade, divulgar as festas que eu vou, as viagens que as pessoas fazem. Uma revista de entretenimento, mas para um lado assim, social e um lado assim, que as pessoas pegassem a revista e se divertissem, se distraíssem. Cláudia, e nesta edição de 10 anos em comemoração da revista, o que vem de especial? Então, essa realmente vai ser uma edição comemorativa e muito especial. Nós vamos ter ali várias matérias novas. Nós vamos ter o Guia da Construção, que já é tradicional, que nós lançamos todo ano junto com essa edição da revista. E matérias muito interessantes. Estamos procurando diversificar o editorial, com a colaboração da Natália, da Cacau Show, que vem aí o Beto também, da Blitz, que faz um editorial maravilhoso pra gente, tá fazendo uma matéria muito especial. Então eu acho que a revista vai ficar muito interessante. A altura dos 10 anos, né, Cláudia? Tem que ficar, né? Tem que ser uma revista, assim, muito especial. E nós estamos, assim, empenhados para que vocês gostem. Quais cidades são distribuídas a revista Class hoje? Então, nós começamos quando nós iniciamos, era só aqui em Jataí. E com o passar dos anos, nós estamos distribuindo em Rio Verde, Mineiros e Santa Helena. Então, estamos procurando cada vez mais diversificar e ampliar essa área de distribuição. Cláudia, então vamos para Las Vegas, vamos comemorar os 10 anos. Por que você escolheu esse tema? Então, tinha que ser um tema muito especial para comemorar essa data tão especial. E Las Vegas, quem já conhece, sabe que é uma cidade maravilhosa, uma cidade festiva, uma cidade que não para, 24 horas de festa. Então, eu achei que daria certo com o perfil da nossa revista, que é uma revista que a pessoa se distrai, é uma revista alegre. Então, eu acho que vai ser uma festa assim, muito legal, porque nós estamos empenhados na decoração, para fazer uma coisa bem diferente, para a pessoa realmente se sentir que ela está passando uma noite em Las Vegas. Cláudia, a mulherada quer saber sobre o traje. Então, eu falo... Longo, curto? Olha, pode ser longo, pode ser curto, mas que seja glamouroso. Porque em Las Vegas tudo é glamouroso, nada é pouco. Então, os homens a gente sempre pede de terno, porque a gente tem que ter uma festa bem elegante. E as mulheres, glamourosas. Cláudia, e o que vai ter de especial nesta festa? Então, vão ter várias atrações. Nós vamos ter a entrega do troféu empreendedor, que não é a primeira vez que a revista faz essa entrega, que são empresários, né, que são empreendedores, grandes empreendedores aqui na nossa cidade. Vamos ter também, em especial, a entrega para alguns empresários aqui da nossa cidade, uma homenagem especial que a revista está fazendo para empresários também que já contribuíram de alguma forma em parceria com a revista nesses 10 anos, que fizeram alguma coisa aqui para Jataí, que cresceram junto com a revista nesse período. Então nós vamos fazer uma homenagem especial para alguns empresários. E vamos ter também o grande atrativo, que é o sorteio de uma viagem. Esse ano nós estamos empenhados em fazer um sorteio de uma viagem muito especial, que é surpresa. E vai ser também, todos os convidados vão participar desse sorteio. E a banda? Diz que a banda é excelente. Então, a banda ela é maravilhosa. É a banda Cruzeiro do Sul, já veio numa festa nossa. E nós escolhemos porque ela foi a melhor que a gente já trouxe para Jataí.
Ela é lá de Ribeirão Preto, ela é maravilhosa, eu tenho certeza que vocês vão ficar animadíssima. Vai ser uma noite muito alegre. Eu falo assim, que a característica da festa da revista é que ela é uma festa entre amigos. Então a gente é uma festa gostosa, onde a gente vai confraternizar, rever aquele amigo que há muito tempo a gente não encontra, e dançar, e beber, e, enfim. Vocês vão se divertir, eu convido a todos a participar dessa festa que nós estamos fazendo com muito carinho e que vocês, eu tenho certeza que vai ser uma noite inesquecível em Las Vegas. Cláudia, parte da renda vai ser destinada a uma entidade? A festa também tem esse cunho, né, sempre beneficente, que a gente sempre se preocupa, e não vai ser diferente nesse ano, comemorando os 10 anos. A gente vai destinar parte da renda a uma entidade, e a revista Cléia é sempre preocupada com esse cunho social. Isso é uma coisa que a gente sempre preocupa e não vai ser diferente esse ano. Cláudia, então vamos aguardar todos, dia 3 de outubro. Então, eu aguardo todos na ABB. E quem não adquiriu as mesas ainda, podem ser adquiridas no escritório da revista Class, que fica na Clínica Santa Clara, ou pelo telefone 3631-6790. São mesas de 10 lugares, mas quem não quiser a mesa, nós temos os ingressos avulsos. Teremos também o buffet da Mama Vitória, que está preparando um cardápio muito especial para a nossa festa. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Vai ser uma celebração muito bonita e eu faço questão da presença de todos lá. Com certeza, mais uma festa de sucesso, né, Cláudia? Porque todas as festas que você faz é só sucesso. E com certeza o programa Iloco vai estar lá. Com certeza, nós vamos esperar você, Rilva. Eu falo assim que tudo que você faz com coração, com boa vontade, tudo dá certo, né? Então, eu gosto de compartilhar essas festas com os nossos amigos, com os nossos clientes e com as pessoas, com quem for lá vai poder ver que foi uma festa feita assim com muito carinho e muito especial. Eu parabenizo, né, você mais uma vez pelo seu programa, pelo seu empreendedorismo, que eu te admiro muito, e a Rede de Sucesso também, grande parceira há vários anos nos nossos eventos, e aguardamos vocês lá para uma noite maravilhosa em Las Vegas. Todos em Las Vegas, né, Cláudia? Com certeza vai ser um sucesso. Muito obrigada. Vamos para o intervalo e voltamos já.